Olá, amigos. Sejam bem aparecidos para mais uma emissão do Inesquecível, o programa onde, entre palavras e imagens, acordamos as nossas memórias. Hoje, e antes da apresentação dos convidados, convido-os também a provarem um refrigerante que fez sucesso nos anos 60, tanto que até fazia a gente dançar tequila. Bebendo laranjina C. Pois é, amigos, neste tempo muita publicidade era feita com desenhos animados, resultado também do trabalho de alguns animadores cheios de talento que existiam na época. Pois hoje o programa também será animado com convidados muito talentosos, como é o caso do meu querido amigo Mário Zambujal, que hoje passa por aqui, pela sua casa, onde fez tantos amigos, fossem malandros ou não, já vamos saber. Depois, vamos viajar até aos gloriosos anos 50 ou 60 da música, na companhia dos Lucky Duckies, os patinhos felizes que nos trazem recordações de bons velhos tempos. Direi que hoje o Inesquecível é feito com Rock e os Amigos. Ora bem, já comemos uma torta, muito obrigado. E agora, quem eu acho que deve estar proibido comer tortas é um dos meus convidados. Não tenho a certeza, mas o Marco António... Marco António, tu já foste um patinho mais magro. Já, no tempo em que... Em que não eras patinho. Sim. Era Marco António e os Valentinos, não era assim que te chamavas? Era, no início era. Eu e um manager, o Chico Romão, mando um abraço. No início tínhamos posto Marco António e Valentinos. Não, mas antes não foram de Flamingos ou Las Vegas. Foi, tivemos ali uns nomes experimentais por causa que ninguém do, iria repetir, por causa do é? Grande casino Flamingo, pois. Onde haviam espetáculos com Elvis e então. Mas como já havia uma banda nos anos 60 de duop, que eram os Flamingos, mudámos o nome. Até que, curiosamente, eu estava lá em casa a ler um livro sobre os penteados, com a música, era o DuckTale. DuckTale, porque usavam aquela calda de um pato. Exatamente, e a popa. E então eu pensei, pá, ficava giro de Duckies. Mas havia aí uma série que era Os Três Duques e a malta baralhava um bocadinho a coisa. E eu, depois de ver um desenho animado do Lucky Luke, disse: olha, Lucky Luke, Lucky Duckies, The Lucky Duckies, mais rápido que a própria sombra, vamos pôr os Lucky Duckies. E a minha mãe disse: esse nome soa-me bem, estou soa bem. A mãe disse que estava avivado. Exatamente. E entretanto passaram só 25 anos assim. Pois passaram 25 anos. 25 anos. De estágio. Agora é que estás a começar. Não, agora é que eu estou a começar. Era o mestrado. Olá, Cláudia. Olá, boa tarde. Então, Cláudia, tu entraste bastante mais tarde. Já os patos já estavam a perder a pena. Sim, já entrei há 10 anos, precisamente, em 2002. Só há 10 anos. O Marco inicialmente convidou-me, nessa altura, para fazer parte de um programa aqui mesmo na RTP de Natal, para fazer coros. Sim, e as coisas aconteceram muito naturalmente. Com outra menina, Loura. Ou mais duas, aliás. Com mais duas. Mais duas, que nós tínhamos um outro projeto, que foi durante também a altura dos Lucky Ducks, um bocadinho à luz dos Lucky Ducks, que eram as Lucky Girls. E que tivemos a oportunidade de estar num dos teus programas. Exatamente. Que era 12 meses, 12 temas. Exatamente. Bem, vocês tiveram em muitos programas meus e muitos programas de toda a gente. Exatamente. Mas vamos voltar ainda, portanto, ao tempo dos antes dos Lucky Ducks. O teu projeto era fazer apenas aquilo que se chama Rockabilly? Sim, inicialmente... Portanto, talvez seja melhor explicar às pessoas o que é o rockabilly. Eu era um movimento rock dos anos 50, exato, que se chamava rockabilly, porque era rock com e Billy. E Billy queria dizer música country. Exatamente. E, portanto, eram os cantores de country que interpretavam exatamente música o rock. O Billy é o Zé do Monte. Exatamente. E o Billy. Portanto, e
o rock era algo um bocadinho com um som mais sofisticado, mais elaborado, como era o caso do Bill Haley. Pois. E o rockabilly era um som estava um bocadinho mais campestre, O Carl Perkins foi o primeiro... O Carl Perkins, portanto, aquela rapaziada da Sun Records. Exatamente. Para onde gravou, aliás, o Elvis. O Elvis que gravou o seu primeiro trabalho para a Sun Records. Quando dizem que o Elvis é o pai do rock and roll, não é o pai do rock and roll. Não, pelo menos o Carl Perkins está antes. Exatamente. Não, e se tivermos que achar um pai do rock and roll conhecido com as características que o rock and roll ganhou como música branca, foi o Bill Haley and His Comets. Sim, sim, estamos em 1954. Exatamente, exatamente. Quando o tema depois, no fundo, vai ao top em 55. Com o See You Later, Alligator. Exatamente, mas é de facto os blues e... Rock Around the Clock. Exatamente. Primeiro, depois See You Later, Alligator. Mas é de facto os blues e a música negra, que ele chamava R&B, que hoje não tem nada a ver, que é o Rhythm and Blues, é que é a gênese do rock and roll. Pois. E tu ficaste apaixonado por essa cultura. Como é que te apaixonaste pela cultura americana? Não é nada que não seja passível de paixão. Tem a ver com a minha família. O meu pai era muito aficionado nos filmes de Hollywood, sabia de cor e salteado os nomes dos atores, as épocas, os filmes. Ele era um cinéfilo bastante aficionado. E tinha uns tios que eram curiosos da realização de cinema. Eu tinha um tio, todos eles já faleceram, o meu tio Albertino era um realizador de filmes de cowboys. E o meu pai, e eu entrei ainda em miúdo nesses filmes. Então lá na Póvoa de Santaria, ouvi essas histórias do Ventura, que era o meu pai, e do Albertino e do Zé Valente, que faziam uns filmes de cowboys, onde eu entrei como criança a fazer de índio. Tu tens algumas coisas dessas? Por acaso, com um primo meu, andámos a tentar ver se achávamos que era para passar para DVD, mas não consegui achar, porque um dia se achar... Aliás, tens que arranjar isto. Nem a esposa vê, não é? Nem a esposa viu. Que até vi lá uma história na Póvoa de Santaria, que se dizia que o Patinhas, que era o que fazia de chefe dos índios, partiu a espinha à burra. E a dada altura, o meu pai vai rastejar no deserto, à procura de água, aponta para o céu, ele desaponta, de lá passa um avião da TAP. É uma coisa um bocado fora da época. Mas aquilo era um acidente de filmagem, mas estava um filme cómico de Benny Hill. Bem, eu para já quero agradecer a circunstância de tu teres trazido o microfone à época. Estou-me a sentir assim bocadinho Johnny Carson ou Conan O'Brien. Enfim, estou a ser promovido. Sim. Bom, então vamos ver o primeiro clipe dos Lucky Duckies. Já Lucky Duckies. Há quantos anos é que você usa essa popa? Uso esta popa pá, desde os 16 anos, não vou dizer que idade é que tenho, já estou como o Marco Paulo, aliás sou o Marco António, não convém? Acho, não convém. Não, tenho, vou fazer 35 anos, dia 25 de Abril. You say eater, and I say either. You say neater, and I say neither. Eater, either, neater, neither. Let's call the whole thing off. You like potato, and I like potato. You like tomato, and I like tomato. Potato, potato, tomato, tomato. Let's call the whole thing off. Fools rush you and wise men. So upon up your heart and let this fool rush in. So upon up your heart and let this fool rush in. So upon up your heart and let this
Vamos ouvir mais um clássico da música internacional, neste caso da música popular americana, Santa Claus is Coming to Town. Oh, oh, oh. Oh, Cláudia, ele não está aqui. Quanto tempo é que ele demora a fazer esta polpa todas as manhãs? Eu sempre conheci o Marco assim já de polpinha. Eu conheço o Marco quase há 20 anos e sempre conheci o Marco com o cabelinho arranjado, com a polpinha bem feita. Mas, eu não, mas agora que sou marido e mulher, ele nunca está despenteado em casa, está sempre assim, sempre composto. É, quase que acorda de manhã com a polpinha feita. É quase isso. Não, mas claro que ele no dia-a-dia a polpa é um bocadinho mais baixa e tal, mas para o espetáculo, claro que ele apruma-se, porque mas eu acho que é o único lado que o Marco é vaidoso. Eu garanto que não é capachinho. Não é? Não é que eu vi há bocadinho que tu estavas a pentear. E tu... Já mas... foi mais forte, já teve 3 andares agora abaixo. Mas ele com 45 anos está bem. Como é que se apaixonou para além dele, não é? Pela música anglo-americana dos anos 20, 30, 40, 50, para aí os meus pais nasceram, o meu pai em 1940, portanto, era um jovenzinho nos anos 50, portanto, adquiriram todos os discos, singles naquela época, portanto, eu ouvia em casa desde pequenina, eu e os meus irmãos, eu aprendi a tocar viola desde os 9 anos, portanto, eu já dava por mim a pegar em temas dos Platters, do Polanca, do Ritchie Valens, portanto, eu adorava já esse do tipo. Do Ritchie Valens, exatamente. Pois. Portanto, cantava e curiosamente... Cantava o Dona, por isso, exemplo. Isso, por exemplo. E o La Bamba. E curiosamente, nessa altura, se uma coletânea, deve ter sido um remake nos anos 80, que era das seleções Reader's Digest, é que era o que saiu a coletânea dos anos 50, era 170. Eu tenho essas caixas. Em vinil. Exatamente. E então eu devorava aquilo tudo. Eu adorava aqueles temas todos daquelas cantoras pop também dos anos 60, da Leslie Gore, da Sandy Shaw. Tudo. Adoro esse tipo de música desde pequenina. Há uma coisa que tu recusas. Tu não queres ser o Elvis português. É, gostavas mais de ser o Dean Martin português. Não. Dean Martin é mais inspiração. É mais. É assim, eu de facto, quando comecei. Comecei um bocadinho a admirar o trabalho do Elvis. E o penteado que eu fiz não foi a pensar no Elvis em si, foi a pensar no protótipo dos cantores daquela época. Todos usavam. Então, a Balde diz, é um penteado a Elvis. Não, aquilo é um penteado dos anos 50 e o Elvis era mais um que usava. Tanto que o Eddie Cochran tinha um penteado igual. Penteado, quer dizer, o Tommy Steele. Exatamente. Ou seja, todos os que tinham assim, o cabelo forte para poder fazer a polpa faziam, os que não tinham. Faziam um caracolinho. Que eu tinha, e faziam um risquinho ao lado, como caracolinho. Esse penteado, curiosamente, veio do México, nos anos 30, trazido pelos imigrantes para os Estados Unidos e depois foi popularizado. Aliás, o Júlio Isidro tem um penteado à Perry Como. O meu é mais à Perry Como. É mais à Perry Como. É o que há. Não, mas está bem, está. É o penteado de galã, mais discreto. Mas, de facto, as pessoas associam muito o Marco ao Elvis e eu acho que não tem nada a ver porque ele tem a sua personalidade própria, portanto, e faz a recriação dos temas agora, como se fosse um cantor dele. O vosso projeto é uma coisa que se chama glamour e nostalgia. Exatamente. Portanto, glamour não falta porque há uma coisa que nós devemos prestar justiça, é que vocês apresentam-se em cena super bem arranjados. Exatamente. Todos. Sempre. Tu, a tua banda, eu diria que não te importavas nada que a tua banda se chamasse The Jordanaires. Era a banda que acompanhava o Elvis, exatamente. Os Jordanaires. Gostavas de ter os Jordanaires contigo. Então não gostava. Eles ainda existem. Ainda existem, mas já devem ser gerações de filhos, não é? Já são os filhos. Já não é os originais. Eles já eram mais velhos que o Elvis na altura. Naquela altura. Já pareciam velhos. Já o Elvis tinha 20, eles já tinham um aspecto de 40 e tal anos. Agora o Elvis estaria quase a fazer 80 anos. Estaria quase a fazer 80 anos. E provavelmente usaria polpa. Sim, provavelmente. Mas, e dizem que é o irmão voltando fêmeo, ao Dean Martin, o Dean Martin era uma inspiração tua. Também uma inspiração. Aliás, ele nunca cantou rock and roll, cantava canções românticas. Eu apaixonei-me
Desde miúdo, o meu pai também tinha um hobby que era projecionista no cinema local, e ele levava-me a ver as fitas de cinema, e eu apaixonei-me pelos grandes músicos. Um pouco o cinema paradiso. Exatamente. Eu gostava muito dos musicais americanos, gostava do Gene Kelly, do Fred Astaire, e eu ouvia todos aqueles clássicos. O Elvis acaba por ser mais uma peça no puzzle. Eu, por exemplo, já tinha ouvido em rádio, porque punha-me a ouvir muitas coisas em rádio, já tinha ouvido o Are You Lonesome Tonight. Antes de ouvir a versão do Elvis, já tinha ouvido o Al Jolson, a cantar Are You Lonesome Tonight nos anos 20. Exatamente. Portanto, aliás, o Elvis cantou imensas versões. Exatamente. O Blue Suede Shoes, que era do Carl Perkins, também foi cantado mais tarde pelo Elvis. Quando às vezes dizem, os Lucky Duckies, uma bandinha de covers, as pessoas não dizem às vezes com um sentido negativo. Eu acho que é um bocado e não percebem que para já não sabem o que é um cover. Se souberem que cover quer dizer uma cobertura, uma roupagem, uma reinterpretação. E depois, quando eu lhes pergunto, tenho que o Tom Jones é o quê? E o Elvis e o Sinatra são o quê? E a Diana Krall é o quê? E o Michael Bublé é o quê? Então, não cantam canções todos uns dos outros, claro. E a maior parte dos fadistas famosos são o quê? Cantam temas da área de portanto, são cantores que cantam canções. Agora, pela sua qualidade, olha, por exemplo, aquela célebre dupla Burt Bacharach e Hal David. Exatamente. A Dionne Warwick era digamos, a cantora oficial do Burt Bacharach. Era a porta-voz das suas composições. Raindrops Keep Falling on My Head e não sei o quê. Mas quem é que cantou aquilo? Exato. Toda a gente. Todos cantaram. Porque havia, eu costumo dizer, e eu tenho uma teoria que pus-me a pensar, porque é que eu acho que a música diminuiu, e eu peço desculpa aos compositores mais atuais, de qualidade. É porque os grandes responsáveis por isso, e que me perdoem os Beatles... Os Beatles, de facto, foram os jovens que começaram a compor com os parques conhecimentos que tinham e até fizeram umas coisas engraçadas que marcaram uma geração. E a seguir toda a gente quis imitar os Beatles, ou seja, eu tenho que compor, tenho que fazer arranjos e tenho que saber cantar. E o que é que acontecia? Não eram especializados e as coisas nunca mais voltaram a ter a qualidade que tinham antigamente. Acho que quase toda a gente se queixa da falta de criatividade no ato de fazer cantigas. Ó Júlio, não é? O Elvis, quando pegava numa canção... Havia um tipo que era o autor da letra, havia outro que era o autor da música, havia outro que era o arranjador, havia o Elvis e ainda havia o produtor que dava o toque final àquilo tudo. Portanto, havia várias pessoas especializadas e boas no processo para que o produto final fosse mesmo muito bom. Atualmente, não. O tipo dá meia dúzia de acordes, canta ali umas coisitas e quer ser cantor, autor, produtor, quer fazer tudo. E, pois é normal que as coisas não tenham qualidade. É o 3 em 1, é o 4 em 1. Bom, então vamos ver mais algumas sequências dos Lucky Duckies e ouvir este som que é muito agradável a ouvir. Não ponham dúvidas nenhumas. Vamos lá. Like walking far, like a kiss in the dark, like a sable ride, what about the man we cried? Things like a lover's vow and things that we don't do now and thinking about the things we used to do. And heartaches out of friends I'm talking to. You got me thinking about the things we used to do. I hope so. Thinking about the things we used to do. Thinking about the things we used to do. I'll never let you go. Why? Because I love you. Because I love you. I'll always love you so. Why? Because you love me. Because you love me. We found a perfect love. Yes, a love that's yours and mine. I love you and you love me. I love you and you love me. We love each other, dear, forever. Às dez, como te pedi, esperarei por ti e tu não faltarás. Não, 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 virás. Pois talvez pela primeira vez tu me beijarás.
às 10. Eu espero por ti. Quando a luz do luar nos encontrar de rua em rua, às 10, só tu, eu e a lua, o teu amor e eu. Agora era fraquinho, muito fraquinho, era uma fraca figura. Portanto, a parte forte tem vindo a ser uma evolução natural. Ora bem, já vos ouvimos cantar em português, o que significa que, em determinada altura da carreira dos Lucky Duckies, vocês concluíram que também era bom ir buscar alguns clássicos, chamemos, da música portuguesa, dar-lhes um cheirinho de rockabilly e exatamente, mas avançar, de forma que tivessem uma estrutura de cadência e de acordes que desse para adaptar e não ficasse muito estranho. Eu confesso que já tentei, eu também componho e componho em inglês, aliás o Glamour e Nostalgia Part 1 que saiu tem lá tem seis originais todos em inglês, porque eu experimento em português e eu em português os meus poemas são uma pirose, eu não consigo. Fazem-me lembrar algumas traduções mal feitas, que eu não vou dizer de quem, dos anos 60, de alguns portugueses que tentaram adaptar canções estrangeiras, que eram hits na altura, e que depois posto em português aquilo era uma pirosada de primeira, mais valia manter em inglês. Porque a maior parte das pessoas, quando gostam das canções, e respeitando eu a lusitanidade, gostam pela sonoridade. E as sílabas, na pronúncia inglesa, soam melhor naquelas canções, conforme elas foram compostas, do que as sílabas na nossa pronúncia portuguesa. Uhum. Portanto, se não há como fazer bem em português, não se faz. Quer dizer, não... Mas como é que vocês conseguiram pesquisar repertório português que se encaixasse dentro destes parâmetros? Nós temos, por acaso, em casa uns CDs que o Marco comprou, aqueles CDs na altura que saiu uma coletânea. Não sei se era da Rádio Renascença. Penso que sim, eram os clássicos da Renascença. Ah, que era da Madalena Iglesias, António Calvário, Mário Simões. Aquilo é um património cultural de música, música nacional, e foi aí que nós pesquisámos. O meu truque foi pôr o CD a tocar sem eu estar ligado nenhuma. E quando algum fizesse assim à orelha... Exato, chamasse a atenção. E o encontrar destes despertou-me a atenção, despertou-me o É Tão Bom, que fizemos uma nova gravação e que fez sucesso, teve no top. E está bastante diferente do original. Está bastante de tempo, mas mantém o espírito dos anos 50. Claro. E estamos agora, que está perto a sair. Glamour e Nostalgia Parte 2. Agora em finais de novembro. Passinho no Natal, mais ou menos. Glamour e Nostalgia, Part 2. E já traz coisas em português. Já este que fizemos tem o Cartas de Amor e tem o É Tão Bom. Vou tentar pôr o do Nem às Paredes Confesso, que ele queria pôr uma versão assim Nem às Paredes Confesso. Nem às Paredes Confesso, uma versão tipo Mambo dos anos 50. Por? Tipo Dean Martin, tipo de quem eu gosto, Nem às Paredes Confesso. Tipo Papa Loves Mambo, mas... Ele fez uma versão bilingue, está engraçado. Giro, que Papa Loves Mambo, também o Perry Como, também sim, cantava. Exato, é dentro desse género de arranjo, é desse tipo de arranjo. Papa Loves Mambo, com aquela voz. Exato. Por acaso, uma vez o Nicolau Brenner ouviu essa versão que eu já levei à RTP, ainda não editada para disco. E o Nicolau Brana, muito bem isto, ele gostou muito. E vamos pôr, estou a pensar em pôr o Amor, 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 do Artur Garcia. Ah, que foi um grande sucesso. Foi um grande sucesso essa do Amor. E o Encontrar às 10, mas numa versão mais refinada. Então vamos ver aqui mais algumas versões refinadas dos Lucky Duckies. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life
do sol. É tão bom ficar os dois muito sós. Ah, é tão bom. Ah, é tão bom. É tão bom gostar se gostam de nós. Ah, é tão bom. Ah, é tão bom. É tão bom deixar a razão perder. Ah, é tão bom. Ah, é tão bom. Um beijo roubar é de entontecer. Um beijo é pretexto para sonhar. Os Lucky Duckies, como tu sabes, começámos há 23 anos com uma banda rockabilly, mas rapidamente percebemos que o rockabilly só em si mesmo era muito enjoativo. E então começámos a ir para o swing, para as grandes canções nostálgicas, e eu comecei a descobrir uns temas portugueses, alguns até foste tu que me sugeriste que eu devia fazer umas coisas em português, muito bonitos, e então estas canções antigas conseguem-se encaixar perfeitamente nos meus gostos e nos arranjos que a banda faz. Cartas de amor, quem as não tem? Cartas de amor, pedaços de dor sentida de alguém. Cartas de amor, andorinhas que não vai bem, levam bem saudades minhas. Cartas de amor, quem as não tem? But baby, it's cold outside. The answer is but no. Baby, it's cold outside. This welcome has how been lucky that you dropped in. So nice and warm. Look out the window at that storm. My sister will gosh, be your suspicious. Lips look delicious. My brother will waves be there upon at the door. E o repertório que o canto já, não, já tinha sido feito. Nós também temos originais com a genética da época, mas a internet e a informação faz com que as pessoas comecem a investigar muitas coisas retro dessa época, e não é por acaso que o nosso colega Michael Bublé está a ter o sucesso que tem com o tipo de repertório. Diana Krall também é uma revivalista. Há uma série de projetos que vão beber nas raízes retro do jazz dos anos 20, assim mais comercial, até aos anos 60. A própria Amy Winehouse, no seu repertório, era bastante revivalista, tinha muitos originais e tinha alguns covers que ela bebia da inspiração dos anos 60. Dá-me a tua mão, anda bem sonhar. O sonho é um manto de luar. Pois é, muito bom estar aqui convosco, mas já agora, nas comemorações dos 25 anos, estamos a aproximar do final do ano, mas de qualquer das maneiras, não vão parar. Não. Esta passagem de ano, estamos já no Casino de Espinho, a fazer a grande gala de passagem de ano. Ah, sim? E independentemente disso, vocês já estiveram em Macau, no Cazaquistão. No Cazaquistão. O que é que vocês foram cantar ao Cazaquistão? Nós no Cazaquistão tivemos... Eles perguntaram logo, o que é que estes... O que é que estão a fazer? Nós estivemos lá num festival de nostalgia e jazz, que aproveitámos a boleia de fazer a festa particular de um dos homens mais poderosos do Cazaquistão, que nos viu tocar num festival de nostalgia na Sardenha, e diz: I want to talk to you, mister. I want to bring you to Kazakhstan. Ok, let's talk about it. Então falei com ele, apresentou na altura uma proposta muito generosa, e nós fomos ao Cazaquistão e os casacos adoraram. E os casacos gostaram. Os casacos não viraram a casaca. E tu foste com um casaco como deve um ser. Casaco como deve ser. Ora bem, e também já estiveram na Turquia a inaugurar um centro comercial. Exatamente. Um dos maiores centros comerciais do mundo, o não é? O Marmara Forum. O Marmara Forum. Passado, uma coisa enorme. Digamos que com a nossa música até as turcas rompiam as burcas. Ah, sim, é. Sim. Ele depois transpirou muito e limpou-se com uma toalha turca. Uma toalha turca. Olha, um grande abraço a vocês. Um grande abraço. Parabéns pelos vossos 25 anos. Muito obrigado pelo empréstimo do microfone. Deu um ar diferente realmente ao programa em termos cenográficos. E nós agora estamos na hora de partir. Portanto, basta dizer que se nos quiserem contatar,
podem fazê-lo para manifestarem as vossas emoções, para nos falarem também de coisas que gostavam de ver ou de ouvir, porque nós aqui estamos, www.rtp.pt/rtpmemoria ou ainda www.facebook.com/rtpmemoria, ou podem nos escrever para a Avenida Marechal Gomes da Costa, aqui em Lisboa, e temos o maior prazer em responder-vos. Meus queridos amigos, por hoje terminou. That's all, folks. Não é assim? That's all, folks. Então, até para a semana. Muito obrigado.